aí a gente resolveu dividir com vocês essa festa, né? Parabéns, Raiza. Dia 2 foi da Sara, as duas doutoras aqui, duas estudantes do quinto ano, por isso que a gente já escolheu essa, que vai sair todo mundo um pouquinho mais saudável aqui, de tanto ouvir música erudita hoje, né? Segundo a pesquisa, não é verdade? Muito bem, parabéns para elas. Agora sim, Beethoven. Thank you.